Hoje estou aqui nesse condomínio maravilhoso para apresentar essa casa sensacional, pessoal. Uma casa de esquina, projeto maravilhoso, Thiago Aleixo. Em frente, a área de lazer, perto da portaria também. Uma casa toda em LED, toda privativa. Garagem também para 2 carros cobertos e 2 descobertos. Toda ripada, tijolinho à vista. Paisagismo todo já composto. Aqui a nossa entrada com esse ripado, famoso ripado, né? E o bacana dessa casa, que ela é toda integrada. E olha que legal. Alexa, cheguei! Seja bem-vindo à casa dos seus sonhos. Aqui você terá a oportunidade de aproveitar todos os momentos que preparamos com muito carinho a você e sua família. Seja muito feliz. Olha que bacana. Logo no hall da entrada, já conta com essa marcenaria feita do chão ao teto. Então tá bem bacana. Aqui, logo na entrada, você já tem o seu escritório, né? Seu home office. Olha que escritório maravilhoso, uma iluminação já bem bacana. Para cá, já temos também no mesmo segmento. Essa casa é sensacional nessa parte. É um projeto assinado pelo Thiago Aleixo. Olha que lavabo bacana. Aqui, se você chega aquele dia cansado, quer assistir um filme, uma televisão, comer uma pipoca, é aqui, ó, já tá toda mobiliada. Olha que sala de cinema bacana. A casa já tô contando também, já vem com os móveis, também aqui vai ser feito uma decoração. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui a parte íntima, não vou mostrar, deixar pro final. Aqui a parte íntima da casa, bem discreta. São 4 suítes. Vou mostrar uma delas aqui para você ver o tamanho. Lembrando que essa casa já conta com pontos para ar-condicionado. Olha que legal aqui esse acabamento. Tem a claraboia também, que é bem bacana nessa parte de iluminação. A pedra em quartzo. Quartzo não, pedra natural escovada. Aqui uma coisa bacana também, essa iluminação no chão, que dá esse efeito bem bacana de um contorno, né? Aqui também a outra suíte também, mesma paginação da primeira. Aqui nós chegamos na sua suíte master. Um espaço bem bacana. Também conta com persiana elétrica. Ó, nossa iluminação, ponto para ar-condicionado. Aqui todo esse espaço para você fazer seu closet, ponto para ar-condicionado, iluminação natural. Aqui também para você ter uma ventilação também, caso você queira abrir. Olha que banheiro. Já toda a marcenaria feita. Aqui sim é quartzo. Já está todo acabamento Deca. Também Deca. Todo acabamento em preto, né? Aquele toque especial. Aqui também o chuveiro de teto. São 2 chuveiros. Só banheiro de imersão. Aqui é bacana que tem até um mosqueteiro. Caso você, um dia de calor, você abre, fecha com o mosqueteiro e fica no seu banheiro privativo, tranquilo. Todo o acabamento do chão ao teto em porcelanato, tá? LEDs ali para você pôr seu espelho já com ponto elétrico, para você pôr aqueles LEDs em volta do espelho. Agora eu vou mostrar um pouquinho para vocês a parte social dessa casa aqui, que é a cereja do bolo. Para você que segue o nosso canal, curta, comenta,
O que você está achando dos nossos vídeos? Tem algum ponto positivo que a gente pode melhorar? Uma coisa que você bacana? Comenta lá pra gente. Olha que vista, pessoal. Essa sala de estar. Olha que bacana. Como o forte, o bacana dessa casa aqui é a integração, né? Você quer um dia de frio, que tiver mais frio um pouquinho, você pode sentar, ligar aquela sua lareira, tomar um vinho, né? Ficar à vontade. Aqui, uma das coisas que eu acho muito bacana é um jardim dentro da sua casa, já com iluminação também. E outra, olha essa claraboia no meio da sala, da cozinha, dando vida, né? Luz é vida. A gente dá casa, não é mais uma casa igual aquelas casas que são iguais, uma cópia da outra. Olha que bacana, toda essa parte aqui da marcenaria. Marcenaria é Todeskine, tá? Uma coisa muito bacana também é esse acabamento em pedras. Geralmente o pessoal só põe uma bancada aqui, né? Mas aquele que faz todo esse contorno. Aqui toda a sua torre quente. Sua geladeira já com ponto de hidráulica. E aqui fica seu cooktop de indução, ó. Olha que vista. Que casa bacana, né? O legal também do Thiago Aleixo, dos projetos dele, que ó, ele oculta as portas, né? A parte de serviço, manutenção, aquela parte de apoio. Então você tá tudo aqui, ó. Puxou, empurrou. Aqui tá o espaço da sua lavanderia e aqui você pode fazer também a sua despensa. Olha que despensa gigante. Lembrando também que a casa vem com aquecedor solar, tá? Para tomar aquele banho gostoso igual de hotel. Aqui, ó, vamos lá, mostrar um pouquinho ó, essa parte também que é bacana. A outra porta você empurrou, onde você sai aqui já na sua área gourmet. Olha que casa maravilhosa. Tem conta com Alexa aqui dentro, outra Alexa aqui fora. Também acabamento em pedra natural escovado. Sua churrasqueira elétrica. Olha que bacana, ó a coifa. Tudo de bom acabamento, tá? Marcenaria. Toda esquina, tá, pessoal? Aqui também. Aqui seu ponto pra você pôr a sua chopeira. Aqui a televisão para você assistir o jogo da Copa, né? Tá chegando na Copa. Inclusive, se comprar com a gente, a televisão é por nossa conta. Vou até parar aqui, fazer uma vista da sua área gourmet, se estiver sentado com seus convidados, tomando aquele chopinho, aquela piscina. Olha que bacana essa ilha. Aqui a piscina, junto com esse paisagismo aqui. Aqui também ducha, tomar um banho. Aqui também vou mostrar para vocês aqui o nosso banheiro de apoio, né, para atender toda essa área, para você não entrar encharcado na sua casa. Mas olha que casa maravilhosa. Eu vou pegar esse ponto aqui, que eu acho que é vocês têm a ideia como essa casa é uma das casas mais integradas, mais legal que a gente conhece do nosso portfólio aqui disponível de todo esse condomínio. Olha que casa linda. E é isso. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui, tá? Se você gostou dessa casa, sabe alguém que se interesse, manda, curta, compartilha, escreve nos comentários aí o que você acha, o que você achou dessa casa, tá? Então, até o próximo vídeo, pessoal.